solo. O que é? Você mesmo? Não. Você morreu. É, eu morri. Mas eu aborreci tanto um ser cósmico antigo que ele me mandou de volta. Eu nem sei o que dizer. Mas eu sei. Bem-vindo de volta, amigo. Quanto tempo passei fora? Tempo demais. Mas onde você estava? No céu? Não. Não, eu estava no vazio. É sério? Parece que é para onde anjos e demônios vão quando morrem. Mas e como é lá? É sombrio. Vazio. É o nada. É como... nada. Eu estava dormindo e ouvi vozes dizendo meu nome, aí eu acordei. Achei que vocês tinham feito algo. Não, a gente... achou que não conseguiria trazer você de volta. Então, quem foi? Chuck? Deus? Não. Não, não. Ele não tem poder no vazio. E quem é que tem? Jack? Como foi? Bem. Jack. O que foi? Oi, Jack. Castiel? É, sou eu. Não. Nós queimamos o seu corpo e o que é queimado fica morto. Como? É o que nós queremos saber. Jack. Você... foi você quem trouxe o Castiel de volta? Eu não sei. Eu queria que ele voltasse. Eu implorei para ele voltar. Mas... aqui está ele. Por minha causa? Olha, eu não sei, Jack, mas eu acho que pode ser. Obrigado, Jack. Eu senti muita saudade.